Brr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 r
Oh, boss! Não, boss! Pá, então acho que conseguimos matar no homem. Prontos! Primeira parte já está, acho eu, não sei. Mini boss! Opa! Meu Deus. Pina, vamos ver se conseguimos passar isto! Eu gosto disso. Ah, bolas. Mas põe a vida? Não põe a vida. Ok, vamos. Vai. Pronto, já está. Ok, segunda parte. Vamos ver, segunda parte do shoot'em up. Ai, sejam bem-vindos. Agora. Isto na verdade é Toho. Versão Evil Land 2. É como eu adoro Toho. Mas o chute não é tão complicado. Vai, apanha, boa, apanha. Vai, bolas. Ok, ele vai passar nível, o Lycan. Se for isso que... Ai, ainda não passou. Bem, estamos com vida cheia. Ok, morreu. Ok. Ah, boss, eu tenho que preocupar menos com o dinheiro e preocupar-me com mais coisas, outras coisas. Temos mais vida, ok. Isso é bom. Ah, e mais com a experiência. Porque a experiência vai nos dar jeito em algum dia. Ok. Parou. Isso quer dizer que vai haver um novo round ou um boss fight. Oh, é isso, não conta. Ok, vai ver. Ok. E já sei. Mano, deixa eu ver uma coisa. Como é que é o 2 de menos? Vai, volta. Ok, apanha mais. Ah, pá, eu não sei. Oh, onde é que há a bomba? A mecânica de bomba. É, a vida tem. É melhor. Chute. Ai, vai. Meu Deus. Existe jogar. Agora é mais complicado. Já está a ficar um bocado mais. Mais lunático. Ok, vamos ver. Bola, já estou levando a coça. Ok. Prontos. Estou com 46 de vida, isso é que é mau. Ok. Já cheguei. Oh, saco! Saco! Ok, isto. Oh, meu Deus! Eu tenho que estar concentrado aqui nisto, ó, bolas! Eu tenho que jogar com. Ok, vamos. Ok, deixa. Ok, ai bolas, estão com 5 de HP! Ai, tá quase! Ai não! Boa, consegui! Ai! Ah! Ai! Ai!
Ai, meu Deus. Foi por pouco. Terceiro stage. Eu não vou gostar disto. Eu gosto. Ok. Ixi. Essa. Oi! Ai, as bombas. Ok, tem que concentrar mais. Ok. Ok, vamos. Ok. Ok, vem. Ok, deixa estar. Estamos com vida. Não vamos dar neste. Então, eu vou. É assim, vou tentar. Eu não posso estar comentar muito. Porque eu posso. Acabo de fazer treta. Eu não quero fazer treta nesta parte. Eu não sei o que é que acontece. Vamos, com pouca vida. Vai. Ok, apanhei isto agora. Olha, passei nível! Boa! Passamos de nível! Temos 80 de HP. Isso quer dizer que vamos já ganhar 4 HP. Ya! Ai! Deixei eles passarem. É assim, vou tentar ficar mais calado. Para ver se eu consigo ganhar. Dano. Vai, bolas. Não há bomba. Aqui não há bomba. Isto é tipo lidar com 100 bombas. Eu tenho medo de chegar ao boss assim. Oh, ainda não. Opa! Ok. Deixa eu. Ok. Isto parece. Deixa eu concentrar, não vou conseguir. Consegui, já tenho a vida cheia. Se eu conseguir. Se eu for ao boss assim, ainda, com esta vida, sabe que nem um mimo. É agora. Scizor! Uma referência a Pokémon? Ok, oi. Oi, uou! Não é bom. Ok. Ai, ó, boss. Ok. Deixa eu ter. Uou, epa. Ok. Ai, bolas! Ai, bolas! Ele previu! É, não estou a lidar muito bem com isto.
Eu tossi, deu. Ok. Mais um shoot 'em up. Mais um nível shoot 'em up. Ah não, boa. Muito bem, Lycan! Nós estamos a chegar perto da pirâmide. Hey, tu podes... Tu sabes como aterrar esta coisa? Sim, digo sim. Oh, muito bem, bem. Isso é perfeito. Tu estás a dizer que... tu voaste uma máquina como esta antes? Sim. Oh, muito bem. Isso é um alívio. Só que... Nós temos que descer e ir rapidamente. Agora! Eu gostei de shoot'em up! Eu sério, eu adorei shoot'em up. Eu adorei. Muito bem. Demorou, acho que é meia hora por causa disso. Ai não. Ai não. Vai ser alguma coisa tipo... Não sei o quê. Eu vi no tre... Essa parte eu vou dizer. Lycan. És uma treta. Ai... Meu Deus. Tu estás vivo? Tu estás vivo? Eu estou. Ah, que pena. Lembra-me. Lembra-me para nunca deixar teres o volante outra vez. Pois, eu não sei conduzir, pá. Fogo. Não sei conduzir, vim de serviço. A pedra do tempo. Ok. Se for esse o caso, se eu tiver. Se ter que. Não há alguma coisa. A tua mira foi boa. Foi verdadeira, Dexterminator. Tu fizeste. Tu chegaste ao topo da pirâmide perfeita. Isso é o que importa. Não, tu estás errado. Quanto é que nós estávamos. Quase morremos? Isso foi muito arriscado. Ok. Três bosses ao mesmo tempo? Eu não tenho certeza. Tenho estado muito contemplado desde que nossos caminhos cruzaram no início. Tudo o que aconteceu para nós. Tenho certeza que não foi tudo uma mera coincidência. Poderia pensar que eventos podiam ser vagueados juntos para sempre para fazermos a chave. Jogadores nesta... Ah, isto é fourth wall? Isto é quarta barreira? Se isso há alguma coisa ou alguma coisa que está sobre o nosso destino. Ok, menos usou quarta barreira. Mas eu pensei que os demónios não acreditavam em um destino. Isso é verdade. Ou talvez... Era! Eu não pertenço... já não sei mais se é o que tu pensas. A pedra do tempo. A pedra do tempo. Então estamos aqui do sagrado pedra do tempo. Fixe! Rápido! Vamos pegar nisso e vamos sair antes que alguém vemos. Tarde! Ah, então voltaste. Tu sabes, é muito político interromper para alguém que... Isso é o meu sítio! Eu vou falar como... Eu falo como eu quiser! Caps Lock, vais ser reportado, se for a... Eu tenho esperado muito por este momento. Cada e todos os dias. Pedaço por pedaço. Ganhar poder. Ao ter esta pedra. Em ordem para derrotar-vos o grande destruidor. Isto é oficial. Este rapaz está like o grande destruidor. Isso é como fosse 2 mais 3 faz 7. Eu irei fazer a matemática. 2, 3, 7. 2,
2 vezes 3... 2 vezes 3 vezes 7 faz 42. O número do grande destruidor. Olha, o 42 é outra referência. Outra referência. Oh, meu Deus. Tu deves acalmar, senhor profeta. Ok. Ok. Ok, a Street vai ser porrada. É o Ryu! Ele está musculado e de Super Saiyan Genie e tipo Akuma! Ah. Yeah! Ele parece que quer encontrar. Desafiar-te num combate simples. Isto fará-me bom para o treino. Mas lembra-te, Death Exterminator. O truque para derrotar ele é antes dele vencer? Hã? Não é preciso agradecer, estou aqui para ajudar-te. Eu tenho certeza que consegues derrotá-lo. Eu vou dar o meu melhor para dar-te reforços. Ok. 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 Uau. Ok. Round 1. Ok, vamos ver se eu consigo fazer combos. Ok. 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 Ok, como é que se faz? Ok. Ai, bolas! Opa! Ai, bolas! Eu estou a ver como é que... Ah, ok. Oh, ok. Oh. Ok. Oh. Eu tenho jogado porrada. Oh, castado! Ok. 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 Oh, cuz. Ok. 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 Ok, tá gente. Ok. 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 Ok, boa, KO! Ganhei! Primeira ronda já está ganha! Vamos ver se a ronda 2 ganha! Ok. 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 Ah, ui! Ah, irritaste! Ok! Toma! Ui! Kamehameha! Oh, ai meu Deus! Ah! Ok! Ok, vai! Não! Não! Isso é sendo do Akuma! Ah, não matou. Epa, tá. Ok. Olha, morreu no ar! Não, eu agora vou mostrar meu poder. Meu verdadeiro poder. Bem, eu penso. Eu iria que ele está a fazer bluff. Ai, meu Deus! Ups! Talvez eu esteja errado. Ai, meu Deus! Oh não! Ok, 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 ok. Ok, vamos ter que. Ok. Ok, temos que ter com. Calma. Ok. Ok. Au! Ok, vamos ver. Ai, ah não! Meu Deus! Meu Deus, eu vou! Eu vou. What? Eu não estava a mexer! Molas! Ok. Ok.
pá, para de spamar! Ponte. Ah, bom, falhas! Ai meu Deus! Ai, para de fazer lanços! Não! Não! Bolas! Ah, vamos continuar! Round 1! Fight! Toma! Shoryuken! Ok! Isto é referência a Street Fight! E eu não sou nada de Street Fighter! Agora não vais meter comigo! Agora não vais meter comigo! Meteste o modo lobo, frate! Nem tive precisado de usar a minha habilidade especial. Ok. Ganhamos. Tu és o melhor grande destruidor. Porquê é que chamas de Exterminate grande destruidora? Eu reconheci. Como é que poderia esquecer? Eu era uma criança quando o grande desastre veio. Ele é verdadeiramente ele. A profecia não mente. Ele dará-nos as 5 chaves. Tudo será coberto em água. Ele vai destruir o mundo. O que é que ele está a dizer, Lycan? Tu foste o que disse? Diz-me não, se não é verdade. Não sei, Fina. Senhor Fina, Exterminate não tem memória. Ele sabe nada do seu passado. Mas então, se nós voltarmos ao nosso tempo, tudo isto não vai acontecer ainda. Isso quer dizer que ainda é o futuro, que é o futuro dele. Isso depende de como olhamos. Mas se isso for, nós deveríamos prevenir a profecia que está a ser realizada. Tu viste isto, Lycan? Eu não vou deixar que tornares o grande destruidor. Leva-nos à Pedra do Tempo e volte e faz o nosso caminho à Ilha Magi. Ok. E agora, como é que vamos voltar? Primeiro tudo, vamos pegar na Pedra do Tempo. Anda cá, pedra. Oh! A Pedra do Tempo! Não é usado para usar bowling, ok. Ok, vamos para aqui. Deixa eu ver onde é que isto vai lidar. Vamos lidar aqui. Ok! Ai, soei bastante contra o profeta. Oh, peraí. Eu tenho que ir aí, ok. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. Deem um like se foi esse caso. Subscrevam o meu canal. E se hoje foi teu aniversário, parabéns para ti. E fica bem. Tchau, pessoal.